Boa noite, Canção Nova. Que alegria estarmos juntos em mais um programa Som do Monte. Eu, Frei Gilson, com muita alegria entro na sua casa, entro aí com a sua família para rezar com você, para deixar Deus falar ao seu coração. Seja muito bem-vindo. Você que também está nas redes sociais da TV Canção Nova, canal do YouTube, as redes sociais da TV, seja bem-vindo e já pode ir compartilhando. Já pode ir compartilhando com seus amigos este link, esta novidade. Amém? Seja bem-vindo. E a todos que estão aqui também presencialmente, sejam muito bem-vindos. Uma salva de palmas para vocês. Vamos ficar de pé. Que alegria estarmos aqui, amém? Diga comigo, como é bom estar aqui, Jesus. Eu quero convidar você a dizer comigo, és o Deus fiel. Deus é fiel. Deus é fiel. Quando eu não sou fiel, Deus é fiel. Em meio à tribulação, tu vens, ó Deus, me socorrer, és meu amigo, estás tão perto. Mesmo que eu passe pelo vale da sombra da morte, não temerei, não temerei. Você vai cantar isso mais uma vez. Em meio à tribulação, tu vens, ó Deus, me socorrer. Em meio à tribulação, tu vens, ó Deus, me socorrer. És meu amigo, estás tão perto. Mesmo que eu passe pelo vale da sombra da morte, não temerei, não temerei. Ainda que o mar venha se agitar, venha se agitar, firme estarei. Ainda que a dor me abater, firme estarei. Ainda que o mal venha me enfrentar, venha me enfrentar, firme estarei. Ainda que o sol desaparecer, firme estarei. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel e cuidará de mim. Nunca me abandonas, sempre estás comigo. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel e cuidará de mim. Nunca me abandonas, sempre estás comigo. Em meio à tribulação, ó Deus, me socorrer, és meu amigo, estás tão perto. Mesmo que eu passe pelo vale da sombra da morte, não temerei, não temerei.
agita, firme estarei, ainda que a dor venha me abater, venha me abater, firme estarei. Firme estarei, és o Deus fiel que faz o mar se abrir, és o Deus fiel e cuidarás de mim, nunca me abandonas, sempre estás comigo, és o Deus fiel. Só você, és o Deus fiel. És o Deus fiel. És o Deus fiel. E cuidarás de mim. Nunca me abandonas. Sempre estás comigo. E que bonito isso. Em meio à tribulação, Deus é aquele que me socorre. Talvez você esteja passando por esta tribulação hoje, e eu só tenho que te dizer isso: só o Senhor para te socorrer, só o Senhor para te salvar. Em meio à tribulação, não tem socorro maior. O teu verdadeiro socorro vem de Deus. Eu convido você, no fundo do seu coração, dizer: o meu socorro vem do Senhor. Ele é o teu socorro, meu irmão e minha irmã. Em meio à dor, em meio à provação, em meio às lágrimas, como nós cantávamos, ainda que o mar venha se agitar, ainda que a dor venha me abater, ainda que o mal venha me enfrentar, ainda que o sol desapareça, estás comigo. E por isso, como diz o Salmo, mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nem o mal eu temerei, porque estás comigo. Amém. Deus é fiel. Deus é fiel. Ele é o Deus que faz o mar se abrir. Eu quero convidar você a proclamar isso mais uma vez. Em meio à tribulação. Em meio à tribulação, tu vens, ó Deus, me socorrer. És meu amigo. Estás tão perto, mesmo que eu passe pelo vale da sombra da morte, não temerei, não temerei. E olha que bonito, Ele é teu amigo e Ele está perto. É na hora da dor que Ele está mais perto de você. É na hora do sofrimento que Ele está mais perto de você. Frei, mas eu não vejo. Mas Ele está. Ele está. Canta mais uma vez. Em meio à tribulação. Em meio à tribulação, tu vens, ó Deus, me socorrer. És meu amigo. Estás tão perto,
mesmo que eu passe. Mesmo que eu passe pelo vale da sombra da morte, não temerei, não temerei, ainda que firme estarei, ainda que o mal venha me enfrentar, firme estarei, ainda que o sol desaparecer. És o Deus fiel, vai! És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel e cuidarás de mim. Nunca me abandonas. Nunca me abandonas. Sempre estás comigo. És o Deus fiel. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel e cuidarás de mim. Nunca me abandonas. Nunca me abandonas. Sempre estás comigo. Amém. Deus é fiel. Ele nunca abandona você. Ele nunca abandona você. Aconteça o que acontecer, Ele não vai abandonar você. Ele sempre está cuidando de você. Se o mar precisar abrir, Ele vai abrir. Mas Ele não vai te abandonar. Ele não vai te abandonar. Eu fico imaginando Moisés, quando diante dele tinha o mar, e atrás dele tinha os inimigos. E Moisés podia pensar: agora o Senhor me abandonou. Como é que agora eu vou me livrar disso? E Moisés abre o mar. E mais uma vez Deus prova: eu nunca te abandonei. Mesmo que eu passe pelo vale da sombra da morte, não temas, não temas, eu estou contigo. Amém? Diga: és o Deus fiel, Senhor. Para terminar, és o Deus fiel. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel e cuidarás de mim. Nunca, nunca me abandonas. Sempre estás comigo. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel e cuidarás de mim. Nunca me abandonas, sempre estás comigo. Você. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel. Nunca me abandonas, sempre estás comigo. E pode aplaudir o Senhor. Aplauda esse Deus que é fiel. O Senhor é fiel. Amém. Pode se sentar. Deus seja louvado por você que está nos acompanhando pela TV Canção Nova.
você que está nos acompanhando pelo canal do YouTube, pelo Facebook da TV Canção Nova, são mais de 10 mil pessoas nos acompanhando pelas redes sociais. Lembre-se que você pode compartilhar este link com mais alguém. Nós estamos meditando o nosso livro, A Alma de Todo Apostolado. Você que ainda não adquiriu esta bênção, lembre-se que você pode adquirir pelo Davi Canção Nova, tá bom? Ligue para o Davi, se informe no Davi Canção Nova e você vai encontrar esta bênção, A Alma de Todo Apostolado. Nós estamos na página 88 e hoje a gente vai encerrar mais outra parte do nosso livro. E no próximo programa já iremos para a terceira parte do nosso livro, ou seja, estamos progredindo. Amém? Você que perdeu os primeiros programas, está tudo no canal do YouTube. Você encontra os programas completos Canção Nova Play e você encontra só a pregação no meu canal do YouTube, Frei Gilson / Som do Monte, para você crescer na sua espiritualidade. Estamos aqui para crescer na espiritualidade, para amadurecer a nossa união com Deus. Hoje eu quero falar sobre verdadeiro apostolado. Verdadeiro apostolado. Vimos durante muitos programas que é preciso unir a vida de oração com a vida de apostolado. Vimos isso em muitos programas. Eu acho que quem está acompanhando desde o início ficou mais do que claro que é preciso unir a vida ativa com a vida contemplativa. É preciso unir a vida apostólica com a vida de oração. Ou seja, eu preciso unir a minha vida de ação com a minha vida de oração. Eu não posso fazer como o mundo de hoje faz. Abandona a vida de oração para só agir, para só fazer. Não. Em nome de Jesus, não. Preciso me dedicar à oração. Aprendemos, estamos aprendendo que a vida de oração é mais importante do que a ação. A vida de união com Deus é mais importante do que a vida apostólica. Mas hoje eu quero falar sobre verdadeiro apostolado. O que é evangelizar? Porque isso é apostolado. Jesus chamou os seus discípulos para serem o quê? Apóstolos. E veja, você que está aqui, você que me acompanha, você foi crismado, você foi batizado e Deus colocou sobre você também este selo. Você também é apóstolo. Diga comigo, eu sou um apóstolo de Cristo. Diga forte, eu sou um apóstolo de Cristo. O que que é ser um apóstolo de Cristo? E veja que você é um apóstolo dentro da sua casa, você tenta evangelizar seus filhos, você tenta evangelizar seu marido, você tenta evangelizar sua esposa, você tenta evangelizar seus amigos, você tenta evangelizar as pessoas do seu trabalho, você é um apóstolo, deveria ser um apóstolo, mas o que é apostolado? Qual é o verdadeiro apostolado? Segundo a alma de todo apostolado, O verdadeiro apostolado é a união da vida contemplativa e ativa. Verdadeiro apostolado é a união com uma vida de oração profunda. Então vamos lá. Você nunca vai ser um apóstolo de Jesus se você não tiver vida de oração. Nunca. Você nunca vai conseguir fazer a obra de Deus se você não rezar. Ai de mim se eu não rezar.
A Bíblia diz, Paulo chega tem um momento que Paulo diz assim: ai de mim se eu não evangelizar, porque é a missão de todos nós evangelizarmos. Ai de mim se eu não evangelizar, mas eu ouso dizer: ai de mim se eu não rezar. Preciso evangelizar? Preciso. Mas para evangelizar eu vou precisar rezar. Talvez tem muita gente que não conseguiu converter o outro. Claro que é Deus que converte. Mas talvez muitos estão tentando há anos converter alguém e nunca conseguiu, porque talvez você só fala muito, mas reza pouco. Se você quer converter alguém, você vai precisar rezar muito. Rezar mais do que falar. São Francisco de Assis dizia que para evangelizar, se necessário, use palavras. Francisco de Assis acreditava que a evangelização acontecia pelo exemplo e pela vida de oração em primeiro lugar. Primeiro lugar rezando, depois o exemplo. Se precisar, eu falo. Se precisar, eu falo. Então, às vezes, a mulher quer converter o marido e fica falando com o marido, fica falando com o marido, fica falando com o marido. E, dessa forma, ela acha que converte o marido, mas o marido fala: essa mulher só me enche o saco. Aí a mãe e o pai querem converter o filho, a mãe e o pai querem converter o filho, e fica falando: você tem que ir para a igreja, tem que fazer isso, tem que ler a Bíblia, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. E aí o filho fala: meu pai e minha mãe torram a paciência. Talvez você fala muito e reza pouco. Na evangelização, temos que rezar mais, falar menos, se necessário usar palavras. Então veja, eu estou querendo ensinar para você que o verdadeiro apostolado, a base é vida de oração. E assim você vai converter os seus filhos. E assim você vai converter seu esposo, assim você vai converter sua esposa, assim você vai converter seus pais. Vida de oração. Foi assim que Mônica, foi assim que Santa Mônica converteu Agostinho, com muito joelho no chão, com muitas lágrimas. 30 anos de lágrimas, 30 anos de oração para converter um filho. Até porque Agostinho não ia se convencer pelas palavras de sua mãe. Agostinho era muito mais inteligente que a sua mãe. Tem essa também. Às vezes o teu filho é muito mais inteligente que você. Como ganhar de um filho pela palavra? Talvez você não ganhe do seu filho pela palavra. Talvez você não ganhe do seu filho pela inteligência. Mas você pode ganhar todos através da oração. Não há quem resista a uma vida de oração. Rosário, jejum, adoração, missa. Amém? Então essa é a primeira coisa. Para um verdadeiro apostolado, eu preciso então ter como base uma linda e poderosa vida de oração. Depois, o verdadeiro apóstolo, ele arde de entusiasmo por uma ideia. A alma de todo apostolado diz que o apóstolo, ele arde de entusiasmo. Ou seja, você vive a fé com entusiasmo. Porque é isso que vai contagiar o outro. O que vai contagiar as pessoas da sua casa, o que vai contagiar aquele que você evangeliza, é o seu entusiasmo. Porque se você falar de Deus sem entusiasmo, ora, isso aí não anima ninguém. Então imagina eu aqui pregar sem entusiasmo. Irmãos e irmãs, vocês precisam ter uma vida de oração, porque isso é importante para vocês, tá bom? Tá bom? É importante que vocês rezem, é importante que vocês sejam bons. Então é isso. Deus quer que vocês rezem. Desse jeito alguém vai rezar? Se eu não falar com entusiasmo para você,
E não é entusiasmo só de uma técnica, não é técnica, não estou falando de técnica, é o entusiasmo, porque algo arde no meu coração, há uma verdade que está no meu coração que eu quero passar ela para você. Então veja, o verdadeiro apóstolo, ele arde por uma ideia, por uma convicção, por uma verdade. O verdadeiro apóstolo, eles consagram-se ao triunfo de um princípio. Um verdadeiro apóstolo, ele vive de princípios. Nós temos princípios inegociáveis. O verdadeiro apóstolo não abandona princípios. Veja, para convencer o outro, eu não posso abandonar meus princípios. Não posso. Eu não tenho que me fazer um com o mundo para ganhar alguém do mundo. Esse é o erro de muita gente. Ah, para conquistar o jovem, eu tenho que me fazer um dele, um com ele. Tudo bem, mas não ir para o mundo com ele. Não cometer o pecado que ele comete. Então, para conquistar meu marido, eu tenho que pecar junto com meu marido? Não. Para conquistar o outro, eu não posso abandonar meus princípios. Ah, mas os meus princípios ofendem a ele. Mas você não pode abandonar. Porque a nossa fé tem princípios, a nossa fé guarda princípios, a nossa fé guarda mandamentos. E o verdadeiro apóstolo, ele não nega os seus princípios, ele não renuncia aos seus princípios. O apostolado do homem de oração é a palavra conquistadora. Olha que forte isso. E você, quanto mais for um homem de oração, quanto mais você for uma mulher de oração, a tua palavra é uma palavra que vai conquistando as pessoas. Mas veja, é o apostolado de um homem de oração. Então, este é o verdadeiro apostolado. O apóstolo de Jesus, ele conquista pessoas para Deus. Ele vai conquistando pessoas. Ele vai conquistando corações. Ele vai conquistando almas. Este é a nossa missão, minha gente. É conquistar almas. É conquistar pessoas. Jesus disse para Pedro, de agora em diante, tu és pescador de homens. Você agora é apóstolo, agora você vai pescar gente, agora você vai pescar almas. Então veja, o apóstolo é um homem de oração e a sua palavra vai conquistando pessoas e o seu exemplo vai conquistando pessoas. O verdadeiro apóstolo, ele tem zelo pelas almas. Isso é importante. Eu preciso zelar da tua alma. Eu preciso cuidar da tua alma. O que é zelo? Eu tenho preocupação com as almas. Eu tenho cuidado com as almas. Eu tenho cuidado em dar bom exemplo para as almas, porque eu preciso ter zelo. Eu tenho que tomar cuidado com o que eu vou falar, eu tenho que tomar cuidado com o que eu vou fazer, com o que eu vou agir, porque eu tenho que ter zelo pela esta alma. Diante de mim eu tenho almas, é preciso ter zelo. Então o verdadeiro apóstolo, ele tem zelo pelas almas. O verdadeiro apostolado frutifica em conversões. Quando é que eu estou fazendo um verdadeiro apostolado? Isso aqui é muito importante. Quando é que eu estou fazendo um verdadeiro apostolado? Quando eu percebo que através da minha vida, outras pessoas estão se convertendo. Então, meu papel como apóstolo,
Não é fazer as pessoas chorarem, não é fazer as pessoas baterem palmas, não é fazer as pessoas gostarem de mim. O meu papel como apóstolo é fazer com que as pessoas se convertam. É fazer com que as pessoas mudem de vida, se convertam a Jesus. Este é o meu papel. Então, este é os frutos que o apóstolo dá para Deus. O apóstolo dá para Deus frutos de conversões. Uma conversão que primeiro aconteceu na minha vida e que agora vai acontecendo na vida das pessoas que entram em contato comigo. Você está entendendo, sim ou não? Então, o verdadeiro apóstolo, aconteceu uma mudança na minha vida, e agora, a partir de agora, quem se deparar comigo vai também começar a se transformar, vai também começar a se converter no simples trato comigo. Você frutifica em conversões, as pessoas mudam de vida quando se deparam com você. O verdadeiro apostolado é fervoroso na fé. É uma pessoa fervorosa na fé. É uma pessoa que tudo que faz quer levar o outro para o céu. O meu olhar está voltado para o céu e eu quero levar todo mundo para o céu. Eu quero levar meus filhos para o céu, quero levar meu marido para o céu, quero levar meus amigos para o céu. Eu só penso no céu. O verdadeiro apostolado não pensa nesta terra. O verdadeiro apostolado, ele está pensando no céu. Então, o apóstolo de Jesus Cristo, ele vai semeando a palavra de Deus no mundo. Você é aquele que vai semeando a palavra de Deus no mundo. O verdadeiro apóstolo é aquele que vai acendendo o fogo do Espírito Santo do coração das pessoas. Como a palavra de Deus que diz, eu vim trazer fogo à terra. O verdadeiro apóstolo é aquele que ajuda o Senhor Jesus a colocar fogo na terra. E Jesus fala, quando eu voltar, será que eu vou encontrar fé sobre a terra? Será que eu vou encontrar fé sobre a terra? Eu vim trazer fogo à terra. O verdadeiro apóstolo, ele transmite as verdades divinas às inteligências humanas. O verdadeiro apóstolo, ele vai transmitindo para os outros a verdade de Deus. Não a sua verdade, mas a verdade do eterno. Ele vai transmitindo para os outros a verdade de Deus. É bom contemplar a verdade, diz a alma de todo apostolado, mas melhor ainda é comunicá-la aos outros. É bom conhecer Jesus Cristo, mas muito melhor é comunicar Jesus Cristo ao outro. É bom ter Jesus, mas é muito melhor eu passar esse Jesus que eu conheço para você. É isso que o apóstolo faz. O apóstolo, ele não aguenta ficar só para si mesmo uma verdade, ele precisa dizer para o outro, ele precisa expressar para o outro, ele não consegue ficar só com ele. Refletir a luz é mais do que recebê-la, iluminar vale mais do que luzir debaixo do alqueire. Jesus disse, vós sois luz do mundo, e não se coloca uma luz debaixo da cama. Nós não conseguimos mais ficar debaixo da cama. A gente precisa iluminar. O verdadeiro apóstolo, ele não consegue ficar debaixo da cama. O verdadeiro apóstolo, ele tem que iluminar para fora. Ele quer que o Deus que ele conhece, outros conheçam. E para ir terminando, neste ideal de apostolado, diz Santo Tomás que a oração permanece a fonte. E aí você não pode esquecer disso. A fonte é a oração. Eu acho que a gente bateu muito nessa tecla.
Batemos muito nessa tecla. E espero que tenha cravado. E eu creio que vamos continuar batendo, porque o livro todo é para dizer isso. A base da vida de apostolado é uma vida de oração. Santo Tomás, então, supõe duas coisas. Primeiro, que a alma já vive habitualmente da oração e vive bastante para dar apenas o excedente. Então, para Santo Tomás, uma alma de apostolado, para eu viver um apostolado profundo, a base precisa ser a oração. A base precisa ser a oração. Segundo, que a ação não deve suprimir a vida de oração e a alma, embora vá gastando suas energias fora de si, pratica tão fielmente a guarda do coração que não corre nenhum perigo sério de diminuir a influência de Jesus Cristo, o exercício das suas atividades exteriores. Ou seja, o meu apostolado não pode me esvaziar, não pode esvaziar a minha vida de oração. Eu não posso me dar aos outros demais e esquecer que antes de me dar aos outros, eu preciso estar com o meu Senhor. Então veja, a base é a oração. E no que eu vou evangelizar o meu irmão, eu não posso abandonar a oração, porque senão eu vou me esvaziar. Este é o segredo. Este é o segredo. Então a oração é como se fosse aquilo que sempre vai nos enchendo. A oração é aquilo que vai sempre nos preenchendo. Amém? E a gente não pode nunca deixar de rezar. Nunca. Mesmo quando a gente estiver cansado. Hoje eu precisei pegar no mínimo 3 horas do meu dia para rezar. Hoje eu precisei disso. Mas não é só hoje, eu preciso de vários dias, né? Todo dia. Mas hoje de manhã eu precisei ficar diante do Santíssimo, celebrar uma missa só eu. Hoje só eu celebrei sozinho minha missa. Mais de 1 hora de missa só para mim mesmo. Vocês pensam que a gente celebra a missa longa só para vocês? Tem vezes que eu tenho que, hoje eu parei para rezar meu rosário diante do Santíssimo, ficar ali com Ele, eu e Ele, celebrar minha missa, só para mim mesmo, mas eu e Ele ali na intimidade, porque se eu não fizer isso, eu não vou dar conta de evangelizar vocês. Eu preciso me encher, eu preciso me abastecer. E não é, e o apóstolo, ele não se abastece de conteúdo, porque isso aqui eu já sei. Isso aqui eu aprendi, basta eu ler, eu aprendi, já sei falar isso para vocês. Mas não é isso que converte vocês, não é conteúdo, é vida de oração. O conteúdo é importante, mas o mais importante é o que eu fiz hoje, 3 horas de oração. Esse é o mais importante, é a vida de oração que eu tenho, é a que vai frutificar em conversões para as pessoas. Mais do que aquilo que eu leio, mais do que aquilo que eu estudo, mais do que tudo isso, o mais importante do meu apostolado é se eu tenho vida de oração. Amém? Tem alguém que você está desejando muito a conversão dela? Sim ou não? Então, meu filho, reze muito. Dê sempre bom exemplo. E, se necessário, use palavras. O mais importante é rezar. O mais importante é rezar. E você pode ter certeza, às vezes você precisa dizer para a pessoa somente uma palavra: Deus ama você. E essa palavra que você disser para ela pode converter a vida dela. Mas para você dizer esse Deus ama você, às vezes você teve que passar 2 horas de adoração, você fez jejum, você participou de uma missa, você fez tanta coisa para um dia ter que dizer para uma pessoa só 2 palavras, 3 palavras: Deus te ama.
E se essas três palavras forem regadas com muita oração, você não tem noção do impacto que isso pode trazer para um coração de alguém. E o poder das suas palavras estão atrelados ao tanto que você rezou. O que converte as pessoas, o verdadeiro apostolado, é baseado numa profunda vida de oração. Amém? E quanto mais apostolado você tem, mais você precisa rezar. Quanto mais você evangeliza, mais oração você precisa. Por isso eu preciso rezar muito mais do que eu rezei hoje de manhã. Bem mais. E você também. Amém? Vamos ficar de pé. Lá menor. Você é pescador de homens. Pensa nas pessoas que você está tentando evangelizar. Pescador de homens, farei de ti. Te conduzirei ao reino do meu Pai. A face do Pai é esta que olha para ti. Pois quem me vê, vê o Pai. Simão, filho de Jonas, tu me amas. Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Simão, filho de Jonas, tu me amas. Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Simão, filho de Jonas, tu me amas. Senhor, tu sabes tudo. Senhor, tu sabes tudo. Senhor, tu sabes que eu te amo. Senhor, tu sabes. Senhor, tu sabes tudo. Senhor, tu sabes que eu te amo. Apacenta, apacenta as minhas ovelhas. Apacenta o meu rebanho. Apacenta os meus cordeiros. Apacenta as minhas ovelhas. Voltamos, programa Som do Monte. Minha gente, hoje a gente aprendeu algo muito importante. Para ser um verdadeiro apóstolo de Jesus, a minha base precisa ser a oração. Então vamos lá. Uma pessoa que tem falado de Deus, que tem evangelizado, é coordenador de pastoral, é coordenador de grupo, é pregador, é cantor, mas não tem vida de oração, desculpe, essa pessoa não está evangelizando. Não está. Porque ela não reza. E se ela não reza, ela não tem Deus para transmitir, essa é a verdade. Só uma pessoa que reza tem Deus para transmitir para alguém. Só uma pessoa que reza. Mas veja, Deus quer que sejamos verdadeiros apóstolos. E o que, que um verdadeiro apóstolo faz? Leva Deus, leva o amor. Por isso eu quero terminar este programa de hoje cantando com vocês uma grande oração, talvez uma das que eu mais gosto. A oração de São Francisco de Assis. Porque isso é apostolado. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia,
que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Isto é apostolado. Se tem alguém triste, você vai levar alegria. Se tem alguém sentindo ódio, você vai levar amor. Se tem alguém precisando ser consolado, você vai consolar. Senhor, fazei de mim um instrumento da vossa paz. Vamos cantar. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, e o quê? Que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. É que teu braço de canto, ó Mestre. Ó Mestre. Ó Mestre, fazei que eu procure mais, fazei que eu procure mais, fazei que eu procure mais. O quê? Consolar. Ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, amar que ser amado, amar que ser amado. Que lindo isso, consolar. Consolar, que ser consolado, compreender, que ser compreendido, amar que ser amado, amar que ser amado, amar que ser amado, amar que ser amado, pois é dando. Se recebe, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Pois é dando que se recebe,
Deus, isso é uma verdadeira oração. É uma verdadeira oração. Se um dia Deus me desse a graça de viver isso, você seria um verdadeiro apóstolo. E o que vai sustentar tudo isso é uma vida de oração. Francisco de Assis tinha vida de oração. Passava muito tempo sozinho rezando. E veja, quando nós dizemos oração, entenda como aquele momento só você e Deus, viu? Eu sei que a gente pode rezar com as pessoas. Eu agora estou rezando com vocês. Mas não basta isso. Eu não posso ficar só nisso. Eu tenho que ter aquele momento com só eu e Deus. Só eu e Deus. Quando fores orar, fecha a porta do teu quarto e reza. Só você e Ele. Mais ninguém. Francisco de Assis tinha isso. Então quando ele saía, encontrava alguém triste, ele levava alegria. Quando ele encontrava as ofensas, ele levava o perdão. Ele levava a união. Quando ele via trevas, ele levava a luz. O apóstolo, ele quer mais consolar do que ser consolado. O apóstolo, ele quer mais compreender do que ser compreendido. O apóstolo, ele quer mais amar do que ser amado. Porque ele entendeu que é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, que é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Vamos cantar mais uma vez? Antes, eu já derramo sobre você a bênção do Deus Todo-Poderoso. Foi muito bom estar aqui com você. Foi muito bom estar aqui com você. Semana que vem, nós estaremos juntos novamente. Quarta-feira que vem, às 22 horas, estaremos juntos de novo. É bom estarmos juntos, é bom estarmos meditando. Já estamos indo para a parte 3 do nosso livro. Que Deus te abençoe. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Pode aplaudir o Senhor. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve o quê? Que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Só mestre. Ó mestre, fazei. Fazei que eu procure mais.